O Ender que chegou no eFootball. Isso mesmo, com face e tudo. Vem aqui comigo que a gente vai ver mais sobre isso. Estamos aqui no eFootball, pra quem sempre tá pedindo, olha aí. E bom, você pode comprar o Endrick aqui, ele custa aí 24 mil moedas. Não é caro, porque não é uma cartinha especial. E o Endrick está aqui, beleza? Na cartinha ali não tá aparecendo a foto dele. Mas essa é a cartinha dele base, começa com 72. E se eu não me engano, você pode evoluir até 92 de classificação geral. E óbvio, a gente vai contratar ele. Bom, então está aqui o Endrick. Olha como a face dele ficou excelente, rapaziada. Tá, ficou muito bom mesmo. O Konami fez um excelente trabalho aqui. Eu fiquei surpreso quando vi as notícias que o Endrick chegou no eFootball. Não imaginava que ele já ia chegar com a face escaneada bonitinha. Muito bom mesmo, tá? Mas muito bom mesmo. E bom, já fiz o treino aqui, tá? Upei ele até o máximo e ele ficou com 87 só. Eu pensei que ele chegava a 92. Mas enfim, tá aqui o Endrick, que a gente vai dar uma testada nele, porque essa cartinha, né? Essa cartinha, como eles trouxeram aqui, o jogador perfeitamente merece ser testado. Bom, ele ficou com 90 e esse é o time que eu botei aqui pro Endrick brilhar, né? Simplesmente Neymar da Olimpíadas, tem o Messi, temos aqui Maradona, Barella, Odegaard, o time forte pro Endrick só jogar na boa. Aí botei o Zico de treinador. Bom, então vou fazer um amistosinho aqui, tá? Pra gente só sentir qual é do Endrick, cara. E comenta aí se você vai comprar o Endrick ou você não liga tanto. Provavelmente, né? O início da temporada aí do futebol europeu, acho que a gente vai ter cartinhas especiais do Endrick, do Mbappé, que acabaram de mudar de time, né? E bom, a gente tem que falar que a Konami largou na frente, né? Comparando a EA, porque a EA vai ter o Endrick só no UFC 25, que lança em setembro, né? Só que a gente não sabe se vai vir nessa perfeição que veio aqui, né? Com o rosto escaneado. Geralmente, a EA não... Quando vem umas promessas assim do futebol brasileiro, não escaneia o rosto. Quando vai pro futebol europeu e tal. Ai, ai, ai. Tô vacilando. Vamos ver se eles vão... escanear, porque a Konami fez um excelente trabalho. Quase que a gente pegou. Driblou primeiro. Que enfiada de bola. Carvajal. Lá, ó. Ai, o Neymar esqueceu da bola. Outra boa enfiada de bola, estão bem. Ah, agora tomei. Nossa, isolou. Pra quem quer olhar mais um detalhe, tá aí o Endrick, ó. Cara, ficou realmente muito bom o rosto dele. A gente dá um zoomzinho aqui. O que vocês acharam? Eu achei que a Konami fez um excelente trabalho aqui na face do Endrick, mas é muito bom mesmo. Cara, ficou sensacional. O cabelo que ele tá usando, inclusive, né? Tá usando exatamente esse estilo de cabelo. Da hora. Passar o Messi lá. Bola pro Messi. Tem marcação aqui. Aí. Boa bola. Ó, o Endrick já ia tentar o chute, mano. Puxava a perna boa dele aí pra chutar. Deixou bem a marcação. Nossa, que bola, velho. Vai, meu goleiro. Ai, ai, ai. Cuidado, cuidado, cuidado. Bola nossa. Boa chegada, ó. Fala do Endrick, ó. Bolão. Ah, mentira que o Ney perdeu essa bola. A bola passou. A Galhães não chegou. Meu goleiro pegou. Meu Deus. Vambora. Tô jogando nível difícil. Eu não jogo futebol. Aí me quebra. Ai, quase. Ô, louco, passou no meio de dois. Ah, boa. Por enquanto o Pupi vai salvando a gente. Agora o Messi mandou muito, hein. Olha o Endrick. Tem a chance. Bateu. Fala dele. Endrick faz o primeiro dele aqui, velho. Cara, e foi golaço, tá? Jogada bem trabalhada, rápida, ele levou ali, bateu com a esquerda, firme. Pra fazer o gol. Eu acho que ele tá com a chuteira da New Balance já. Não sei se tem New Balance aqui no eFootball. É a impressão que me deu. Eu sei que, ó, linda jogada do Messi com Maradona, enfiada pro Endrick. Ele
ganhou na velocidade e chutou forte no cantinho. Aí eu vim ver se era a chuteira da New Balance, não é. É uma chuteira genérica mesmo do eFootball. E ó, o movimento dele, ó. Golaço. Boa jogada deles. Ai, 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 de novo, eles estão chegando bem boa, meu goleiro. Agora saiu mal, né? Pensei que essa bola ia chegar no Ney, não chegou. Ô, oh, tá de sacanagem, tá de sacanagem. Que foi isso? Que vacilo, velho. Não. Não é assim, pô. Cara, eu mandei ele lançar lá na ponta. Ele dominou errado. Boa jogada. Cruzou. Ah! Ganha aí, ganha aí. Passou a bola, hein? Magalhães foi bem. Vai, vai, Messi, me dá opção. Agora o time trabalhou bem a bola. Jogadaça. Ney. Nossa, travado na hora certa. Boa jogada do Cancelo, que isso, cara? Ney. Ai, pra fora. Boa jogada do time. A bola passou, tabelinha. Golaço. Tomamos a virada. Tomamos a virada. O buraco aqui. Chegou bem. Ah, nossa, tô muito enferrujado, velho. Jogou bem, hein? Ai, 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 quase que passou. Boa bola. Ô, louco. Foi nada, não? Me manda seguir. Vai, meu zagueiro. Não consegue chegar. Quase de novo. Maradona na raça. Agora o Ney consegue girar. Grande jogada do Ney. Eu tentei o passe, não deu. Caramba, lá vem de novo. Meu pai amado. Messi. Tapou bem. Ô, louco. Boa. Jogadaça do Ney. Hendrick. Ai, não consegui, mano. Pô, Carvajal perdeu. Boa. Ó o Messi. Jogada do Messi. Ah, que passezinho que não passou. Me quebrou. Carvajal. Ô, louco. Quase outro de novo. A tabelinha rolou, hein? Hendrick. Boa jogada. O passe não foi bom. Ô, Messi. Ô, Messi. Na hora do chute. É alcançado. Virou bem. No Maradoninha. Boa bola. Ai, mano, eu queria empatar pelo menos. É, infelizmente perdi aqui o jogo, cara. Tô mó enferrujado no eFootball, mas muito da hora jogar com o Hendrick, ver a face dele ali no capricho, tá? O Anami mandou bem demais aqui. Eu quero saber de vocês, quem aí ficou empolgado, quem vai querer contratar o Hendrick pro seu time no eFootball? Comenta aí, beleza? E também comenta o que vocês acharam da face dele. Fizeram um bom trabalho ou não?